penalidade total de tempo foi de 0,5 segundo. Três restantes. Terminamos em...
combinação de mudanças de elevação, uma superfície de pista mantida com perfeição e zonas de frenagem mínimas, produz uma corrida emocionante e competitiva, adorada por pilotos e fãs. Thank you.
volta. Total de tempo foi de 1 segundo e meio. Ótima corrida. Terminamos. A curva em U Lyoko é a curva mais fechada da pista de Kyalami. Saindo da S, os pilotos costumam usar a árvore no topo da...
foi muito...
ótimo trabalho.